Você tá vindo como? Tá vindo aqui por trás pra pular aqui. Eu quero o contrário, quero que você pule e aqui você passe na frente do adversário. Quem entrar dali, tu vai fazer isso aqui. Vem aqui, ó. Pula aqui. Perfeito. Levanta, levanta, levanta. Vamos lá. Isso, agora vem na frente. Pronto, parou. Vamos, Paulo. Vamos, Pedro. Isso. Bora, fez. Agora. Bora. Vai, vai. Lame. Aí, isso, vem, rápido, rápido. Sabe fazer isso, bora, vai, leva por trás, por trás. Por trás, por trás. Aí, Willa. Vamos, isso. Espera aí, chega. Chega aqui. Willa, meu. Pula lá. Vai, tem que chegar, já saiu. Não, pegou a bola, vai pra trás, vai pra trás. Vem, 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 vem